E aí galera, tá gravando mais um vídeo de Terraria. Eu não falei que ia continuar, mas ainda tô na tempestade. E pelo visto agora a tempestade tá certa. Ai meu Deus, tá certo. Então gente, se inscreva no canal, isso vai me ajudar muito. Vai me ajudar muito. Vai me ajudar muito, é sério. Vai me ajudar demais se inscrever no canal. Mas agora que isso aqui tá empurrando pra frente, vai ser mais fácil. Muito mais fácil. Vai, porque tem que ter dois arara. Ai! Meu Deus, velho. Morre. Essa é meio difícil, hein, de usar. Parece que eu não vou querer esse bichinho. Pronto. Jerônimo! Ei. Uhul! Então, gente, eu não sei pra onde que a gente tá indo. Mas se inscreva no canal, é isso de novo. E divulga pros seus amigos. Falem pros seus amigos para ir no meu canal e ver como que é. Isso vai me ajudar bastante. Ah, eu lembro de ter ido pra cá. Mas acho que eu encontrei meu castelo. Isso explica. Nossa. Que agressivo, hein, Pedro? Só mesmo. Vamos ver se eu esqueci alguma coisa aqui. Acho que não. É só esse negócio de correr. Só que eu não vou usar porque eu já tenho. Eu gosto de correr rápido. Ai, meu Deus. Imagina o pato dar dano. Seria muito lá. Mas que pato voa? Eu não sei se pato voa, mas existe algum pato que voa? Essa foi uma tentativa de ir pro céu. Ou não. Calma aí, Slime, eu não te fiz nada. Eu não sei o que aquele cara faz, não sei pra que ele serve, mas tudo bem. Deixe no comentário se vocês saberem. Se inscrevam no canal, se inscrevam. Isso vai me ajudar bastante. Muito. Muito mesmo. Uba. Falei uba. Uba. Uberlândia. Acertei. E peidei. Ai, acho que tá ficando escuro mesmo. Uma caverna. Não temos vazio de nada, não vou usar. Claro que não. Ai meu Deus, aqui tá ficando escuro demais. E que lá é um slime de qual cor? Não, não é verde. Esse slime é verde? Você quer de outra cor? Você tem alguma coisa dentro? Não. Nossa, pensei que eu tô nadando, gente. Ai. Gente, eu vou ter que... Se vem, né? Ai, meu Deus.
Deus, gente. Esse vídeo vai ser meio curto. Ou vai ter continuação, mas não vai ter. Não, vai ter continuação se for amanhã. Continuação amanhã. Ou talvez também pode ter mago amanhã. Talvez. Tô fazendo 2 vídeos por dia, tá, gente? Só pra falar que quando eu faço 3 é vídeo extra. Vídeo extra pra vocês, viu? Como vocês deviam se inscrever no meu canal. Eu dou vídeo extra. Eu já acertei. Sabia que tinha algum bicho aqui, né? Ah, velho, é muita coisa. Sério, vou ter que voltar pra casa. Não vai dar, gente. Questão de cura. Agora sim. O Conde Drácula anda! Calma aí, Simon. Não fiz nada pra você. Meu Deus, aqui tá muito escuro. Ai, meu Deus. Por que tinha que ter uma árvore? Ah, o que você tá fazendo aqui? Vem uma árvore tão gigante. Tem vaso. Tem vaso pra reclamar. Pelo menos voltou um negócio. Ele tá ali perto, ele tá chegando perto de mim. Mas poça de slime aqui? Por que tinha que ter uma slime? É mais dois zumbis. Aliás, sempre tá o arpão. O arpão tá tudo. Olha a vida. Calma, é que você acha que você não vai fugir, não. Então nós conseguimos dar um nele. Então meu arpão é bom, né? Eu vou acender a luz, eu vou colocar aqui a luz. Não sei se vocês estão enxergando. Se não estiver enxergando, desculpa, gente. Não foi minha intenção. Ah, sério? Fiz aqui de novo. Ai, gente, vou usar uma função, pronto. Ai, meu Deus, se vocês ouvirem vozes ou sei lá, ou outra coisa, são meus irmãos. São meus irmãos. Mas você não sabe falar, tipo. Ah, não sabe falar. Velho, muito bicho, muito bicho. Acerta no bicho. Esse aqui tem que ir na mira, né? Uou! Vai acertar neles. Mas é muito burro o arpão. Velho, o arpão bom, hein? Mentira, o arpão é péssimo. Só se for pra matar outras coisas. Cada um tem suas qualidades. Ah, cadê ele? Ai, gente, o vídeo já tá acabando. Hoje não vai ter vídeo extra. Mas eu posso chegar aqui amanhã de novo. Tá bom? Aqui não vai ter vídeo extra. Hoje, na verdade. Mas amanhã 2 vídeos vai ser de Happy Wheels. Ai. Ai, velho, eu não quero morrer. Vai zumbi. Ai, velho, aí vem um olho bizarro. Não, esse arpão acerta tudo, menos o que você quer acertar.
certeza de qualquer coisa. Ah, morreu. Esse esfregador que tá fazendo com isso. Ai, que não dá pra ver nada. Ai, que burro. Nem consegue. Pega esse cogumelo. Ah, já tinha pegado. Calma aí. Vamos ver com a caverninha. Tá claro, né? Tá, acabou a caverna. Valeu pelos corações. Ah, é. Nossa, a pessoa não sabe pegar uma tocha. Podia dizer essa pessoa que é seu. Ah, parkureiro. Não sou parkureiro. Ah, bloco. Eu não quero chapéu. Eu quero bloco. Isso, ainda bem que eu tenho esses negócios. Ai, meu Deus, velho. Levei um susto. Esse olho. Tan, tan, tan. Mas onde que eu fui pra ter essa música? Eu tô chegando num lugar especial. Deserto. Não, é... sei lá, é meio que uma praia. É uma praia mesmo. Esse mar não pode ser gigante. Ai, velho, meu irmão falou que esse mar é gigante. Não vai dar pra eu subir, atravessar, então vou ter que usar meus negócios. Minha irmã já ficou com que é de vida. E eu até agora tenho 200. Acabou. Bloco, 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 bloco. Não tem bloco. Ah, tem 2 só, mas não é bloco. Ai, velho, vou ver de novo no porco. Porco, você não tem nenhum bloco, porco. Mas que porco ruim. Tem mesmo que é um baú portátil. Eu não sei pra que serve essa chave. Então, gente, esse vídeo vai ficando por aqui. Valeu, falhou, fui!